Na Austrália, a epidemia foi muito branda, principalmente comparado com países como o Brasil. É, para você ter uma ideia, na Austrália toda tiveram em torno de 7 mil casos, um pouco mais de 7 mil casos, e só um pouco mais de 100 mortes. Então, os resultados aqui foram muito bons. Uma série de fatores levaram a isso, o fato da população ser uma população menor, são só 25 milhões de pessoas. É uma área muito grande, então você tem naturalmente um distanciamento entre as pessoas, você não tem transporte público tão lotado como você vai ter no Brasil. E um sistema de saúde relativamente forte. Você tem uma população maior que usa carro, não depende tanto do transporte público, e você tem pessoas como empresas, várias empresas, você tem uma estrutura na sociedade que facilita as pessoas trabalharem de casa. Eu moro no bairro da Abolição. O bairro da Abolição fica entre Piedade e Pilares, tá? Perto do Engenhão, Engenhão, estádio de futebol. O ônibus que eu pego de lá para cá é o 457, que é a Abolição Copacabana. Aí esses anos todos que eu tô aqui, é o único meio de transporte que eu tenho para vir para cá. Já sofri bastante, até hoje, de vez em quando, sofro também aquela situação da pandemia. Está tendo agora a pandemia esse ano. Quer dizer, então, os empresários diminuíram muitos ônibus. Eu moro em Ramos, eu acordo 4h05, 4h20 eu tenho que pegar o primeiro ônibus lotado, muito cheio, e salto na central, da central eu pego um ônibus mais cheio ainda, até chegar aqui. Que a cidade impacta na saúde, por exemplo, né? É isso. A gente hoje prevê cidades, e é um problema dessa pandemia que vai se alastrando para o interior do país, né? E em locais que têm poucos serviços públicos, né? Que são poucos servidos de infraestrutura de educação e saúde, então isso é devastador porque eles não têm capacidade de atender muita gente. As grandes aglomerações elas facilitam, né? Mas como eu já disse também, a falta de saneamento é um facilitador da propagação de doenças, né? E a falta de hábitos de higiene, que às vezes não é nem uma questão educacional, mas a possibilidade de lavar as mãos o tempo todo, né? Que tem pessoas que moram em comunidades, em favelas, que não têm essa possibilidade. Ou se a gente falar em São Paulo, nas periferias, né? E a necessidade de sair de casa. Enquanto a gente tem uma gama de pessoas que estão saindo por opção ou por uma necessidade, vamos dizer assim, psicológica, emocional, né? De saúde. Enquanto tem umas que precisam sair para o seu ganha-pão, porque a pessoa precisa ganhar dinheiro todo dia para poder se alimentar. Eu tenho 4 filhos, sendo que 3 mora comigo. Eu tenho uma bebê de 1 ano. Tá sendo difícil por quê? Porque eu pagava a menina o meio período, porque eles pegavam de manhã, saía 2 horas da tarde, eu pagava ela de 2h30 até as 6 horas, a hora que eu chegava em casa. Agora eu tenho que pagar o período todo, porque não tá tendo aula. Até que meu avô tá me ajudando, porque meu avô tava com eles, ficaram com ele quase 2 meses, porque não tem muito o que fazer dentro de casa. É televisão, pega para estudar as apostilas, mas acaba não ter muito o que fazer. Numa região metropolitana, né, desse nosso capitalismo periférico, né, que a gente vive aqui no Brasil, a gente tem uma gama enorme de pessoas que vivem nessa situação, né, por uma estrutura social. Então, a existência de regiões metropolitanas, que ela existe por uma necessidade econômica, tá, gera pessoas que precisam sair todo dia para trabalhar, que não conseguem ter uma reserva, que o espaço delas no mercado é esse, é a função delas. Então, isso agrava as doenças, além da falta de saneamento e da aglomeração em si, das pessoas morando, né, muito próximas, né. Acho curioso que no Rio de Janeiro, por exemplo, a primeira paciente que teve o Covid, ela veio da Itália, tá, então ela era de classe média alta.
Tá? Não dispensou a empregada doméstica dela, tá? E a empregada ficou doente e voltou doente. Ela foi mandada, porque ela não podia trabalhar doente, então foi mandada embora. Salvo engano, ela morava em Maricá, né? E lá ela teve um tratamento e faleceu. Então a gente tem um vetor, né, de trazer a doença de pessoas de classe alta, classe média, né, para as pessoas mais pobres que prestam serviços a elas, e isso interiorizando a doença. Pessoas aqui que estão doentes vão contaminar as pessoas do entorno, e pessoas que talvez estejam doentes lá, que a doença já está no entorno da região metropolitana, né, assintomáticas, venham e vão contaminar as pessoas nos transportes públicos, porque vai ser inviável, né, impraticável você fazer um distanciamento no transporte público, porque ele é muito deficiente, né, para dar conta da demanda de transporte que a gente tem. Então, a região metropolitana em si é um tipo de aglomeração que facilita a propagação de vírus. A pandemia foi horrível, porque nós achamos que ia ser uma coisa rápida, não que ia durar esse tempo todo que está durando. E está muito complicado para todo mundo, eu acho. Ficar afastado das pessoas, andar de máscara, tem muita gente que não respeita, os ônibus só vivem lotados. Então, a gente está à própria sorte. A gente tem uma noção do direito de construir, né? Em que eu posso construir cidade, criar cidades, a iniciativa privada faz isso, né? E o próprio poder público, a gente fez isso no programa Minha Casa Minha Vida, em que se deixou aos municípios o poder de conceder a terra, né, ou de providenciar a terra, o espaço onde seria colocado aquele empreendimento do Minha Casa Minha Vida. Isso foi deixado para o município por uma questão constitucional da competência do município, que está na Constituição. Né? E os municípios colocaram, né, e como a iniciativa privada, quando faz seus empreendimentos, coloca nos lugares mais distantes do centro urbano, né, nos lugares em que tem pouca infraestrutura e, portanto, são mais baratos. Né? Mas aí você causa um problema em que eu estou construindo cidade onde não tem cidade, onde não tem saúde, não tem posto de saúde, não tem previsão de posto de saúde e não tem educação. Né? Sem falar do transporte, sem falar do acesso ao trabalho. Em primeiro lugar, a gente precisa pensar que a gente tem um sistema de vida, né, que a gente faz parte de um ecossistema. Né? Então, o ser humano está inserido nesse ecossistema e a gente precisa ter essa percepção. Né? É curioso notar que, assim, nas primeiras sociedades humanas, né, os seres humanos, os sítios que eles ficavam, seja já em aldeias ou ainda quando eram nômades, né, tinha muita sujeira. Né? E quem fazia a limpeza dessa sujeira, né, eram os outros animais, lobos, que depois foram domesticados, né, os cachorros, aves. Né? Isso contribuía para manter um equilíbrio sanitário, né, desses sítios onde ficavam os seres humanos. Né? Então, embora existisse, né, como todo animal, o ser humano causa impacto na natureza, né, mas existia um sistema de harmonia com outros animais e com o meio ambiente. Mas a partir em que as cidades foram evoluindo e as sociedades, né, nisso que a gente chama de evolução, né, aumentando a devastação ambiental e a gente perdendo, né, a noção desse sistema, a gente perdendo a harmonia com esse sistema, né, entrando num desequilíbrio. Tá? E aí, para dar um exemplo, a gente pode falar da peste bubônica, né, embora outras pestes antecederam essa, né, no Império Romano a gente teve situações de peste que influenciaram em guerras, inclusive, né, em desfecho de guerras, mas na peste bubônica, quais são os fatores que contribuíram para surgir? Né? Se a gente está falando de uma visão sistêmica, tá, a gente não pode atribuir a um fator só, né, mas alguns fatores foram o comércio, né, com o Oriente, e aí passaram a vir nos navios ratos. Existe uma discussão ainda, né, acadêmica, se são os ratos que eram possuidores da peste, né, ou se eram as pulgas do rato. Né? Agora, o fato é que a gente tinha um rato que era uma espécie invasora, tá,
Então, a gente já vê um desequilíbrio ambiental, que até hoje existe um problema sério de espécies invasoras que às vezes vão vêm nos navios, né, nos lastros, na água do navio. A gente traz caracóis de outros locais do mundo, né, e eles causam impacto ambiental. Mestre, veja. Pulga do rato. Ela é comum em ratos. Senhores? Louvado seja lá, 110, 3 a menos do que ontem, a taxa de mortalidade está caindo. E aí você tinha uma espécie invasora, que era nos ratos, e você tinha uma cultura, né, um obscurantismo religioso que fazia uma caça às bruxas, uma caça às mulheres, e também alguns elementos, como os gatos. Então, você tinha uma espécie invasora e você tinha uma deficiência, uma falta de um predador natural, que seria o gato. Né? E um outro fator era, de fato, a aglomeração humana. Então, uma aglomeração muito grande, né, de situações de muita insalubridade, sem esgotamento sanitário, sem água encanada e sem hábitos de higiene. Então, a questão religiosa ainda trazia uma questão do próprio corpo, né, das pessoas não terem um assentamento com o próprio corpo. Tá? E isso causou uma peste que a aglomeração das pessoas e esses fatores, né, foi devastadora na Europa naquele momento. Tá? Então, a gente teve um movimento, né, do chamado higienismo, que foi justamente aí que inaugura a modernidade, né? Já na época do Renascimento, a gente começa a ter essas discussões. Tá? Vamos abrir largas avenidas, né? Vamos prover espaços verdes, tá? Saúde da habitação. Então, há uma preocupação com os cômodos, com janelas, com espaçamento entre prédios, tá? Com sol e com o próprio saneamento. Triste que a gente tem uma gama enorme de pessoas que vão de pobreza para uma extrema pobreza, né? Mas a gente vai ter uma gama de pessoas de classe média baixa, que vão descer aí, nesse grau de riqueza. Né? E isso pode ser um fator, né, que, na verdade, é uma incógnita, porque tanto esse retorno da quarentena, né, essa saída da quarentena, uma saída gradual, horizontal, vertical, quer dizer, esse retorno às atividades, isso pode gerar uma corrida de retomar o tempo perdido, né? Então, um crescimento da devastação ambiental, do capitalismo, por conta dessa necessidade de recuperar o tempo perdido, né? Quanto também pode gerar uma consciência maior, né? E como eu falando desse empobrecimento da classe média, né, tende a gerar pessoas mais interessadas em reivindicar do Estado a melhoria dos serviços de educação e saúde. Colocar mais ônibus, mais fiscalizações, coisa que não vai acontecer. Pode acontecer agora porque vai ter eleição, mas acho que nem com a eleição coloca, não. Edificações, então é possível que a gente tenha uma série de intervenções nas edificações, né? A gente já está vendo isso em outros países, né? De alterações nas escolas, né? Nos locais de trabalho, né? Quando digo nas escolas, no uso do espaço, mas também na construção daquele espaço, e a gente pode ter isso em edifícios comerciais, em prédios residenciais. Uma arquitetura que permita um convívio com um distanciamento, um certo distanciamento. Né? A minha preocupação é que isso pode e vai gerar talvez mais desigualdade, né? Porque toda intervenção humana é uma intervenção na natureza, né? Então isso gera um desequilíbrio ambiental, sobretudo se a gente mira um objetivo muito específico, sem ver essa questão sistêmica, sem entender como um todo, né? Que eu estou
causando uma devastação ambiental, estou depredando o meio ambiente, mas em nome de quê e qual é o custo disso e depois o retorno disso para o meio ambiente. Então, a tecnologia ela é essencial. O importante é a gente pensar o uso que a gente faz dessa tecnologia, né? E é nessa visão sistêmica, nessa visão do ecossistema, pensar assim, qual o desgaste ambiental que a gente está causando para produzir aquela tecnologia. Então, meu receio é que, nesse momento inicial, né, a gente vai ter uma aplicação de novas tecnologias para adaptar cidades à pandemia, né, e isso vai gerar uma maior degradação ambiental e uma maior desigualdade social. Eu tenho duas filhas, uma de 10 e uma de 18, que estão fazendo aula online, mas está tudo complicado. Eu tenho que vir trabalhar, não sei se eu vou pegar, se eu vou passar para elas. Tem que fazer toda a higiene do lado de fora de casa para depois entrar. E está sendo ruim, porque elas estão estudando online, nem toda hora tem internet para ela poder continuar. E essa pandemia está muito difícil. Acredito que uma menor circulação, tanto de produtos quanto de pessoas, seja essencial, né, para você evitar, primeiro, uma poluição que a gente causa com toda essa circulação, né, quanto a disseminação do vírus. Muitas pessoas não estão respeitando, tá? As pessoas usam máscara dentro do ônibus, metrô, trem, e se você vem, por exemplo, já estão liberando muita coisa para as pessoas curtirem suas praias. Por outro lado, é triste, né? Porque até os motoristas mesmo, a maioria, eles não usam máscara. E a gente, de repente, com o pessoal lá, antes que eu mando a abolição, vê muita gente das comunidades que pega esse ônibus no ponto final. O que acontece? Então, ninguém pode, a gente não pode nem determinar, nem reclamar, porque estão sem máscara. Sabe que o pessoal é da comunidade. Então, meu irmão, qual o problema que você tem? Se é problema teu, você, opa, tudo bem. E lá no bairro, lá, já teve... Eu perdi 6 amigos. 6. Aí, se a gente consegue pensar um novo modelo de sociedade, um modelo ideal, aí sim, quando a gente, esse modelo começar a ser estruturado, implementado, é que vão surgir novos instrumentos, né? Agora, alguns instrumentos que a gente tem hoje são muito interessantes, por exemplo, é prever mistura de usos, né? Antigamente se fazia um urbanismo, um planejamento em que dividir a cidade em usos, residencial, comercial, industrial, isso segrega muito a cidade, cria uma demanda por transporte muito grande, né? E então, você tendo uma mistura de usos, você reduz a questão do transporte, né? Você reduz áreas que ficam só utilizadas de dia e subutilizadas à noite, então você permite que aquela área que tem serviços que custaram para a coletividade, né, de transporte, de segurança pública, de iluminação, né, que os serviços sejam aproveitados o tempo todo. Mas isso traz mais aglomeração, né? Então, é um debate importante a gente medir, né, o quanto de aglomeração é possível, o quanto que a gente precisa aproveitar a infraestrutura, o quanto custa a infraestrutura, né, para espalhar pela cidade toda. É importante a gente pensar uma cidade ideal, né, uma nova cidade para combater as epidemias, as pandemias, E a partir daí, então, que a gente pode pensar em novos modelos de cidade. Por mais que a gente possa ter algumas pessoas, alguns segmentos, né, voltados, né, pensando nisso, pensando em cuidar das pessoas, em se preparar, se organizar, são segmentos que não conseguem mudar toda uma estrutura de Estado, né, de sociedade. Acredito que a quarentena, né, aqui no Rio de Janeiro durou 3 semanas. Né? Em 3 semanas as pessoas já estavam indo às ruas, em Copacabana, no Leblon, isso os jornais noticiaram, né? A resistência das pessoas foi muito pequena, das pessoas que podiam, né, ficar em casa, mas não ficaram. Então, o senso de coletivo, né, é muito pequeno aqui. A gente já vê um movimento de pessoas de classe média, né, saindo da cidade, né, do centro da cidade, e indo morar no interior, né, em regiões um pouco mais afastadas, para buscar uma qualidade de vida. Você buscar um espaço, ao invés de ficar confinado no apartamento, você ter uma casa com um quintal, pegar sol. Além de ter um problema das pessoas poderem estar levando, né, vírus para lá, né, e além de ter uma questão que em outras situações futuras, uma pessoa que eventualmente vai ir e vir,
Então, além do impacto no trânsito, né, pode ser um outro vetor de contaminação, né, pessoas que periodicamente estão indo de um lugar para o outro, né, porque apesar do teletrabalho, do home office, sempre vai ter situações de reuniões presenciais, né, ocasionais. Né, mas tem um outro problema para o planejamento urbano, que é as pessoas, que é uma curiosidade, né? A gente vai para um interior, vai para uma cidade pequena, né, buscando uma qualidade de vida, mas ao mesmo tempo a gente não quer perder, né, uma série de qualidades que a gente tem na área urbana. Então, fatalmente, quando tiver um número maior de pessoas morando numa determinada região, mais isolados da coletividade, né, eles vão ter empregados, né, e o empregado vai querer morar próximo, porque você não vai ter um sistema de transporte coletivo com facilidade de acesso, né? E será que a pessoa vai se deslocar, por exemplo, até uma rodoviária para buscar o seu empregado, né? Então, fatalmente, esses empregados vão acabar morando precariamente, né, mais próximos a essa residência, né? Fatalmente, alguém vai querer abrir uma oficina de carros, né, para consertar o carro desse pessoal, né? Se você vai ter empregados morando, se você vai ter uma oficina e uma farmácia, né, fatalmente você vai ter um boteco, né, vai ter um barzinho para as pessoas poderem, né, e uma mercearia para as pessoas poderem comprar. Então você está criando uma cidade que vai ser informal, porque dificilmente vai haver um planejamento urbano, né? A gente cria cidades e não pensa o lugar dos pobres na cidade. Se a gente está num sistema capitalista que produz pobres, né, porque está na base do capitalismo, né, você não pagar, se pagar uma remuneração menor, né? Então, se a gente produz pobre, sobretudo no Brasil, com a desigualdade que a gente tem muito grande, você está produzindo cidades sem pensar aonde os pobres vão morar, né? Aonde as pessoas que estão na parte de baixo dessa produção capitalista vão morar. Então, eles vão morar, né? Eles vão buscar os locais mais próximos do trabalho, que dê maior conforto, tá? Mas vão fazer isso de forma desordenada, né? Com agressão ao meio ambiente, né? E com uma favelização, né, uma precarização da moradia. E aí aquela pessoa, né, de classe alta, de classe média, que foi morar naquele lugar porque era distante, né, porque ele tinha uma qualidade de vida, né, ele vai gerar uma atração, né, dessa falta de qualidade de vida e depois vai sair dali e vai buscar um outro lugar. Eu tenho medo, sim, porque os assaltos aumentaram, tá tudo pior, a violência também aumentou bastante. E com essa máscara, a gente não sabe quem é quem. Tá horrível. Tá difícil.